A justiça não vai se fazer sozinha. E aí? Onde pensa que vai? Onde pensa que vai? Já acabou? Não sei. Agrupem aqui. Sua equipe tomou a liderança. Sua equipe tomou a liderança. Mais um dia de trabalho. Eu preciso de um médico. Ei. Opa. Opa. Onde pensa que vai? 15 abates restantes. Vai. Onde pensa que vai? Obrigado. Hora de acertar as contas. 10 abates restantes. De volta ao jogo. Hora de acertar as contas. Onde pensa? Hora de cinco abates restantes. Quatro abates restantes. Essa vida nunca é você nunca teve chance. Passa por um abate restante. Vitória. Jogada da partida. Assim que é bom.